Tinha planos na vida dela. Minha filha já tinha passado no Enem o ano passado, né? Foi quando não procurou ver logo na internet que tinha passado no Enem para ganhar a bolsa. Então quando foi ver, já tinha passado a data de se matricular na faculdade. Então fechou a coisa para quando foi esse ano fazer de novo para isso passava, porque ela ia fazer o Enem agora, para justamente conseguir a faculdade, ver se conseguia a bolsa para fazer jornalismo, como você hoje está aqui trabalhando aqui ao meu lado. Era o sonho dela, era esse. Uma jovem de 19 anos, fazer 20 anos no dia 5 de agosto, certo? Agora esse descaso de quem dirige, de quem governa esse nosso país, esse nosso estado, porque isso que aconteceu hoje poderia ser evitado. Pediram lona plástica e não vieram botar, certo? Quando é agora, aconteceu esse acidente, chegou gente lá, técnicos, aquilo outro, porque não foram antes, certo? Quando é agora, perdi minha filha, mas quem governa esse estado, esse país, esse município, poderia ter evitado isso se tivesse um plano de habitação. Esse povo que vive lá, são carentes, que construísse e não morasse lá no pé da barreira. Mas moram na pé da barreira, sabe por causa de quê? A necessidade que obriga, porque não tem dinheiro para comprar um terreno, não tem outro para comprar uma casa. Então o governo é que tem que fazer isso, para acabar com isso. Sou duas hoje, ó. Eu estou aqui no ML, minha filha, mais uma senhora que veio do Cabo com uma criança. Perdeu a vida por causa de quê? De barreira. E essas barreiras, quem devia tomar solução, tomar atitude, resolver para evitar isso, pode se evitar, isso poderia ser evitado. Só depende dos homens que governam o nosso país.